السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد Respeitados irmãos, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Quero saudar a todos que neste momento estão a nos assistir e neste nosso primeiro programa de questões rápidas que procuramos trazer a solução do Islã e vamos aqui abordar vários assuntos ao longo destes nossos programas, num programa que consideramos que vai versar sobre a religião e a sociedade. E o primeiro tema que hoje trazemos é sobre a intimidação das pessoas que estão seguras sob o pretexto de jihad pela causa do Islã. Inicialmente, vou abordar aqui o hadith de Abu Huraira, radiyallahu anhu, no qual ele diz, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, o mensageiro de Allah صلى الله عليه وسلم diz, من خرج من الطاعة, aquele que se retirar e sair da obediência, وفارق الجماعة, e distanciar-se da congregação, que é جماعة المسلمين, famata e morrer nesse estado, mata mita tanjahiliya, terá morrido no estado de ignorância. Wa man qatala tahta rayati umyatin, e aquele que combater debaixo da bandeira da cegueira, cegueira porque ele não sabe por que está a combater, yaghdabu al-asabatin, ele combate por zanga defendendo um determinado grupo, ao yad'u ila asaba, ou convidando para um determinado grupo, ao yansur asaba, ou auxiliando um determinado grupo, faqutila, se for morto a fazer isso, faqtilatun jahiliya, essa sua morte é morte no estado de ignorância. Wa man kharaja ala ummati, e aquele que se insurgir sobre o meu povo, o meu ummat, yadribu barraha wa fajiraha, matando o piedoso e o perverso, wala yatahasha min mu'ammanha, não evitando aquele que está seguro, wala yafi lidhi ahdin ahdahu, nem respeita o pacto daquele que conosco tem um pacto de segurança, falaysa minni walastu minhu, esse não pertence a mim, nem eu pertenço a ele. Portanto, este hadith é narrado por Imam Muslim. Estimados irmãos, na verdade, o shaitan tem duas entradas para atingir o ser humano, para atingir o crente muçulmano. Então, estes dois portais que o shaitan abre para atingir o coração do crente muçulmano, a primeira entrada é que, se for um muçulmano negligente, que não pratica aquilo que lhe é devido, quer dizer, aquilo que é sua responsabilidade como muçulmano, não cumpre salat, quer dizer, é um muçulmano pecador, negligente, não cumpre com as regras do Islã. Então, o shaitan o que é que faz? O shaitan abrilhanta o pecado para este muçulmano para continuar cada vez mais a cair no abismo dos pecados e nunca pensa em se arrepender e voltar. E neste sentido,
O Nabi sallallahu alaihi wasallam diz: "Huffat al-jannatu bil makarih." O Jannat foi, quer dizer, o caminho do Jannat está envolvido em tudo aquilo que o coração detesta, né? "Huffat an-naru bish-shahawat", mas o fogo está envolvido com tudo aquilo que o coração deseja. A segunda entrada do Shaitan é, se for um crente que pratica ibada, faz salat, faz jejum, tira zakat, cumpre, tem esta vontade de cumprir com as regras do Islam, e o Shaitan sabe que não vai conseguir lhe remover desse caminho, então o que é que o Shaitan faz? O Shaitan então abrilhanta-lhe o exagero. Ele, em vez de respeitar o princípio de moderação no Islam, ele acaba exagerando nas coisas, avoluma de tal maneira que um simples pecado para ele é como se estivesse fora do Islam. E aí a pessoa cai no exagero, aquilo que se chama de al-ghulu, cai no exagero. E é sobre isto que o Qur'an al-Karim nos diz, quando Allah subhanahu wa ta'ala diz: "Qul ya ahl al-kitab", diz, ó povo do livro, "la taghlu fi dinikum", não exagereis em vossa religião, "ghayra al-haq", senão pela verdade, "wala tattabi'u ahwa'a qawmin qad dallu min qablu", e não sigam as concupiscências de gente que se extraviou antes de vós, "wa adallu kathiran", e conduziram à perdição muitas pessoas, "wa adallu an sawa'i as-sabil", e eles desviaram-se da senda reta de Allah. Não devem seguir estes. E é neste sentido que o Nabi sallallahu alaihi wa sallam nos alertava quando dizia: "Iyakum wal ghuluwa", tenham cuidado com o exagero, o extremismo na religião, fid-din. "Fa innama halaka man kana qablakum bil ghuluwi fid-din", os vossos antepassados extraviaram-se e caíram na subversão exatamente por conta do exagero e do extremismo no din. Então, o Shaitan aqui aproveita-se deste fervor de imã para conduzir as pessoas, ou desviar as pessoas, para melhor dizer, para o caminho do extremismo. E depois, a outra coisa que o Shaitan faz é que quando a pessoa cai no extremismo, cria-lhe uma barreira de se contactar com os ânimos que lhe podem esclarecer os pontos que eventualmente ele esteja a dar uma interpretação extremista, uma interpretação errada, fugindo do princípio de moderação no Islam. O Nabi alaihi salatu wasalam, quando foi enviado, não saiu aí a matar pessoas de qualquer maneira simplesmente porque não aceitavam o Islam. Mas ele explicava às pessoas. Então, esta pessoa que cai no extremismo, o Shaitan não lhe dá tempo dele voltar para os ânimos, procurar perceber aquilo que eventualmente ele não esteja a entender. Daí que nós devemos aqui alertar que a questão do sangue, estimados irmãos, o sangue é algo sagrado no Islam, muito respeitado. Allah subhanahu wa ta'ala não permitiu o derramamento de sangue senão sobre cuidados muito bem respeitados. Veja que a santidade do sangue já era algo conhecido até entre os anjos. Quando Allah subhanahu wa ta'ala disse aos anjos: "وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً", recorda-te de quando o teu Senhor disse aos anjos que eu colocarei na terra um vigário, um khalifa, que é o ser humano, vou colocar na terra. Disse isto aos anjos. O que é que os anjos responderam? De tanta coisa que esta criatura humana iria cometer, os anjos simplesmente sublinharam a questão do sangue e a corrupção na terra. E disse assim: "Qalu, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima?" Oh Allah, tu vais colocar na terra quem ali vai corromper e derramar sangue? Hoje, quando olhamos para alguns irmãos que adotaram o extremismo como a sua linha de orientação no Islam, vejam primeiro a corrupção que praticam na terra, matando inocentes, e o sangue que derramam, e outras barbaridades que acontecem quando esquartejam
o próprio ser humano, coisa que o Nabi alaihi salatu wassalam não fez. Se encontra corpos esquartejados, cabeça ali, fígado ali, já tiraram órgãos humanos, perna ali, braço do outro lado, e depois faz-se tudo isto em nome do Islã. Nós acreditamos que o Islã não tem nada a ver com essas práticas. O Islã chega até muito mais longe quando considera que matar uma única alma inocente é como se a pessoa tivesse cometido genocídio contra toda a humanidade. E salvar uma vida é como se a pessoa tivesse salvado toda a humanidade. Vejam o que é que Allah subhanahu wa ta'ala diz no Qur'an al-Karim, no Surat al-Ma'idah, versículo 32. Diz: Min ajli dhalika, por causa disso, katabna ala bani Israel, nós prescrevemos ao povo de Israel, annahu man qatala nafsan bighayri nafs, que aquele que matar, eliminar a vida de uma alma sem justa causa, por exemplo, esta alma matou esta pessoa, matou outra pessoa, portanto, há aqui uma justiça. Se não for nesse caso, ao fasad em fil ard, ou provocar corrupção na terra, quer dizer, haveria maior corrupção do que pôr as pessoas a abandonarem suas machambas, abandonarem suas casas, à procura de sítios mais seguros para salvarem suas vidas, porque aqui atrás há pessoas que não deixam os outros viverem em paz, não deixam os outros cultivarem em paz, queimam suas casas, matam seus familiares, violam suas mulheres, obrigam a que as crianças cresçam como órfãos. Então, isto tudo é corrupção. Então, o versículo está a dizer: "Annahu man qatala nafsan bighayri nafsin aw fasadin fil ard, faka'annama qatala an-nasa jami'a." É como se ele tivesse assassinado toda a humanidade. "Wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'a." E aquele que permitir uma alma viver é como se tivesse concedido vida a toda a humanidade. Eu não conheço um pecado em que a pessoa que comete esse pecado, em termos de consequências, considera-se que ele cometeu um pecado contra toda a humanidade maior do que este pecado de matar vidas inocentes. E pior ainda quando tudo isto se faz em nome de uma religião. Quando, na verdade, para quem conhece melhor essa religião, sabe que isso que está a acontecer nada tem a ver com aquele jihad que o Nabi sallallahu alaihi wa sallam fez. Neste sentido, Abu Sa'id, Sa'id ibn Jubair, rahmahullahu ta'ala, dizia assim: Man istahalla dama muslimin, aquele que considerar lícito derramar o sangue de muçulmano, faka'annama istahalla dima'an nasi jami'an. É como se tivesse considerado lícito derramar o sangue de toda a humanidade. وَمَنْ حَرَّمَ دَمَ مُسْلِمٍ, e aquele que preservar o sangue, a santidade do sangue de muçulmano, فَكَأَنَّمَا حَرَّمَ دَمَ النَّاسِ جَمِيعًا, دِمَاءَ النَّاسِ جَمِيعًا. É como se tivesse poupado o sangue de toda a humanidade. E o sunnat do Nabi a.s. veio confirmar este sentido. Então, daí que encontramos, por exemplo, palavras de alguns árabes, até palavras do próprio Nabi sallallahu alaihi wasallam, que nos indicam que o muçulmano estará salvo e seguro da ira de Allah enquanto não cometer o pecado de derramar sangue inocente. É preferível cometer qualquer tipo de pecado, embora o muçulmano tenha que se afastar de todos os pecados, mas isto é menos do que derramar um sangue inocente, para que aquele sangue não para por aí. Perante Allah você vai responder por esse sangue derramado. Estimados irmãos, para terminarmos, queríamos dizer que os inimigos do Islã descobriram que a única forma mais fácil, simples e menos onerosa de combater o Islã é combater por dentro. Combater os princípios do Islã, combater, e um destes princípios é o princípio da moderação, combater os valores do Islã, combater a segurança que o Islã traz para a humanidade, mas tudo isto feito pelos próprios muçulmanos. Então, daí o Ocidente, quando estamos a falar do Ocidente, não estamos a falar do espaço geográfico, estamos a falar de uma ideologia,
Então acaba encontrando formas de investir nestes grupos que vêm atacar em nome da jihad, em nome da defesa do Islam, colocam como primeiras vítimas os próprios muçulmanos que vão perdendo sua vida por conta daqueles que acham que estão a defender o Islam, matando todos esses inocentes. Então, os inimigos do Islam descobriram isto, então investiram. Daí que hoje a imprensa mundial, os mídias, eles projetam mais estes atos terroristas que do Islam não têm nada a ver. Portanto, aqui as pessoas não devem confundir entre insurgir-se por causa de uma injustiça que foi cometida e sair em nome do Islam a matar pessoas, como isto que está a acontecer numa das nossas províncias de Cabo Delgado, onde as imagens que nós recebemos são imagens chocantes, são imagens que nada têm a ver com o Islam, antes pelo contrário, o próprio Islam condena isso. Como é que você vai esquartejar um corpo, deixar à vista de toda a gente, a ver e a banalizar a morte dessa maneira? O Nabi alaihissalam nunca fez isso. Portanto, isto que é cometido, quer seja em Cabo Delgado ou em qualquer canto do mundo, em nome do Islam, por mais que as pessoas invoquem termos como Allahu Akbar, por mais que as pessoas invoquem nome como Jihad, por mais que as pessoas invoquem hadices, usem a língua árabe, recitem versículos, nós acreditamos, daquilo que nós conhecemos do Islam, acreditamos que estas práticas nada têm a ver com o Islam, e nas próximas vezes nós vamos explicar realmente qual é o conceito de Jihad no Islam. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.